Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Continuando aquela lista das motos que eu sugiro você ficar de olho em 2024. Agora a gente vai falar de moto para trabalhar. Moto pro dia a dia, uso severo, trabalho, pro cacete. Aquele cacete diário, moto que vai aguentar você carregar peso. Moto que vai ter, em tese, peças à disposição. Pronta entrega, em tese, porque a maioria das montadoras não está conseguindo entregar as peças originais, genuínas, né? Então se encontra muita peça paralela, mas original e genuína tá difícil. Mas eu vou indicar assim motos que eu confio bastante, motos que eu sei que aguentam o trabalho e motos com custo-benefício muito bom. Mas antes eu quero pedir para você deixar o joinha, já aproveita logo, deixa o like aí, se inscreve no canal e por favor, me segue lá no Instagram, vamos bater 100 mil, estamos aí com 33 mil seguidores lá no Instagram. Meu objetivo é chegar até o final do primeiro semestre em 100 mil, será que vocês me ajudam? Vamos lá, eu vou deixar fixado aí no primeiro comentário e na descrição desse vídeo. Vamos lá, rapidão, hein? Primeira moto que eu recomendo, e essa é a minha queridinha pelo custo-benefício, é uma moto que eu sei que aguenta o cacete, é uma moto que aguenta aí ultrapassar todas as buraqueiras, quebra-mola, todos os obstáculos do meio urbano, além de ter um excelente acabamento. A moto que tem um excelente acabamento mesmo, moto que tem motor durável, confiável, peças à disposição, com a mesma dificuldade que você vai encontrar na maioria dessas montadoras. Eu tô falando de peça genuína, tá, gente? É a NK150 da Haoju. Essa é a minha favorita, a minha queridinha para você que quer trabalhar. Ponto positivo, ABS, acabamento insuperável, melhor do que Honda e Yamaha, eu garanto a vocês. Por isso que eu recomendo que vocês passem lá na Guimarães Motos, meu patrocinador. Você daqui de Salvador, região metropolitana, vai lá na Líder Motos ou Guimarães Motos. Tanto faz, qualquer uma das duas, você vai ter a certeza da qualidade dessa moto, do acabamento, tá? Muito superior à Honda e Yamaha. NK150 também tem ABS, moto segura, chega a ser 3 mil reais mais barata do que uma Cross em algumas regiões e 4 mil reais mais barato do que uma Brosta 160, sendo que tem um motor muito mais durável do que uma Brosta e uma equivalência aí, eu digo que é pau a pau com o motor da Yamaha, sendo que elas têm a mesma potência, motor de 12 cavalos, é uma moto que é para uso urbano e trabalho, já vem com tomadinha aí USB, prontinha para o trabalho, excelente acabamento, como eu falei, é só colocar o suporte de celular e trabalhar. Moto com curso longo de suspensão, muito boa mesmo, gente, tá? Excelente custo-benefício, NK150, minha favorita, seguida pela DK160, mesmo motor da DR160, motor de 15 cavalos, mesma coisa. Haoju, a gente sabe que tem qualidade, confiabilidade, durabilidade e acabamento, mesma coisa, tá, gente? Só que é uma moto que tem freio CBS, infelizmente, mas é uma moto que aguenta o cacete. Um excelente custo-benefício, fica aí na faixa entre 15 a 17 mil reais, depende muito da região. Muitos de vocês vão perguntar: pô, tio Chico, mas será que dá para trabalhar com uma DR-160? Eu queria muito a DR para trabalhar e no final de semana ter aquele rolezinho, ter uma moto legal. Gente, dá para trabalhar, porque ela tem o mesmo motor da DK-160. Só que é o seguinte, ela é bem mais cara do que uma DK-160 e ela tem um acabamento que não é tão bruto assim, não aguenta tanto tranco quanto uma DK-150, que foi feita para isso, né? Não que a DR-160 não aguente, ela aguenta, mas ela é uma esportivada. Então a pegada é completamente diferente. Que dá para trabalhar? Dá, porque são as mesmas peças da DK-160. Então vai da tua opção, tá? Do teu bolso. E a DR-160 é bastante salgada aí para você que quer botar no trabalho, sendo que carenagem, tudo aquilo é muito caro, tá? Então eu recomendo sim, mas aí fica um custo-benefício bem mais elevado. Eu prefiro sugerir a DK-160, mas ambas têm a mesma motorização, mesma qualidade. Tudo que eu falei para DK-160 serve para DR, só que o custo-benefício aí já não é tão bom quanto a DK. Vamos seguir agora para pãozinho quente,
Factor 150, Phaser 150, FZ15 e Crosser 150. Botei todo mundo no mesmo bolo, porque também é a mesma motorização, 12 cavalos, mesmo powertrain aí, mesma usina de força para todas essas motocicletas que eu citei. Excelente custo-benefício. E a Yamaha, né, galera? Vocês sabem que tem durabilidade, confiabilidade. São motos aí que com um custo-benefício muito bom, custo de manutenção também, peças, dificuldade que todas as montadoras estão encontrando para distribuir peças, ou por vontade própria, ou simplesmente porque não querem ter estoque, né? Aumentar o seu custo mantendo estoque. E aí, vocês aqui vão escolher qual dessas opções é a verídica. Eu acho que as duas. Mas a Yamaha, a gente sabe da qualidade, da durabilidade das suas motos. São motos aí que passam dos 200 mil quilômetros facilmente. Lembrando, você precisa manter as revisões periódicas e preventivas. Não adianta você colocar óleo e esperar aí quando Deus quiser, né? Você tem que ter a manutenção preventiva para você poder manter essas motos. Então vou repetir aqui, ó: FZ15, Phaser 150, Factor 150, Crosser 150. Vantagem da Crosser, que tem ABS na roda dianteira. Moto que eu já indico há muitos anos, continuo indicando. Moto excelente, freio a disco na dianteira e na traseira, acabamento bom. Mas ela tem um problema, e aí todas elas têm um grande problema, porque enferruja. Moto da Yamaha enferruja, e enferruja feio mesmo. Então lembre-se que quando você compra uma moto Yamaha, você tem que também comprar sempre aí, você tem que sempre ter uma garrafinha de WD, tá? Pra você poder sempre manter sua moto aí protegida, porque Yamaha, independente se você mora no litoral, se você mora no interior, você tem que tomar cuidado com a oxidação. Yamaha não tem proteção antioxidante nas suas motocicletas. Isso é um ponto muito negativo, tá? Eu já falei de muitas dessas motocicletas. Vocês vão me perguntar, muitas dessas motos que eu sempre repito nas lives, mas muitos de vocês vão me perguntar: tá, tio Chico, mas e a Dominar 160 e a Dominar 200? Você indica? Olha, eu tô falando agora em dezembro de 2023, né? Faltando 2 dias para terminar o ano. E eu digo 3 dias para terminar o ano, e eu digo para vocês, agora, nesse momento, que a Bajaj ainda tá implementando sua operação, não tem ainda fábrica, e ano que vem teremos, eu não indico essas motos para trabalhar. Não porque eu não confie, não porque eu não goste, não porque eu não admire a marca e tenha fé que a marca realmente vai avançar, principalmente nessas motos, mas é porque não tem peça a pronta entrega. E vocês sabem que aqui no Brasil, o motoboy, o motofretista, ele precisa de peça a pronta entrega, galera. Não dá pro cara ficar empenhado com a moto quebrada. Então ele precisa da peça a pronta entrega. Então, infelizmente, Bajaj ainda, eu estou dizendo ainda, não tem essa disponibilidade de peças. Eu acredito que daqui para 2025, a Bajaj, ela vai ter aí uma boa distribuição de peças, vai melhorar em muito, e eu vou poder tranquilamente indicar tanto a Dominar 160 quanto a Dominar 200 para trabalhar. Vale muito a pena, tá? Mas por enquanto eu não tô recomendando por essa questão aí de distribuição de peças. Beleza? Mas eu acho que ano que vem eu acho que vai melhorar. Bom, eu vou indicar agora motos de maior potência, até 25 cavalos, para você que quer trabalhar utilizando aí também rodovia. Eu sei que muitos motofretistas, eles utilizam as rodovias para fazer entregas intermunicipais e até interestaduais. Ou você que quer trabalhar e você tem todo o direito de fazer aquele rolê no final de semana. Para que isso, irmão? Para que isso? Você morreu na praia. Aí, morreu na praia. Parou. Para que isso, amiguinho? Enfim, vou indicar agora mais 4 motocicletas para você aí que quer pegar rodovia, ter um pouco mais de potência, um pouco mais de segurança. E a potência que eu digo é para ter segurança na rodovia. E eu vou falar logo duas de vez: FZ25 e Lander 250. São motos com a mesma motorização, motos extremamente confiáveis, da mesma pegada aí que eu citei: a Crosser, a Factor, a Phaser 150 e a FZ15. Mudei aqui de local. Continuando, pessoal, FZ25 e Lander são excelentes opções para você aí que quer pegar uma rodovia por necessidade, e a gente está falando de trabalho. Muitos profissionais precisam fazer entregas intermunicipais. Então, com essas duas motocicletas, dá para trabalhar sim. Tanto a Lander quanto a FZ25
tem um excelente custo-benefício, manutenção, peças, inclusive a manutenção muito, um custo-benefício muito bom. Então eu sempre recomendei a Lander, até para quem tem uma Crosser, você que tem uma Crosser, tem uma NK150, quer fazer uma evolução para uma moto trail com mais de 20 cavalos, a Lander é uma excelente opção. Claro que o custo de manutenção vai aumentar, não tem para onde correr, mas é uma excelente opção para você que quer ter uma moto que dá para botar na rodovia para trabalhar, ou até mesmo final de semana, até porque todo mundo aqui tem direito de se divertir. A moto ela também pode funcionar para diversão nos finais de semana, né? O trabalhador tem esse direito. Então, tanto o Lander quanto o FZ25 são excelentes opções aí para você que quer subir um pouco mais, sair dos 12 cavalos, dos 15 cavalos, 14 cavalos e subir para uma moto um pouco mais de 20 cavalos. E eu vou colocar por último duas motocicletas que eu recomendo, sempre recomendei, as duas eu sempre recomendei para trabalho, mas aí vai do bolso de cada um, da necessidade, que é a CB300F e a Saara 300. CB300F, uma moto excelente. Olha, algumas pessoas já me relataram conseguir 40 km por litro, 39, 40 na rodovia. Então, a moto que tem um excelente custo-benefício, eu não estou falando de valor de aquisição. A moto é mais cara, mas a manutenção é mais baixa. Então, para algumas pessoas, a CB300F e a Saara faz sentido. Para algumas pessoas, essas motos faz sentido. Ou porque não tem Honda não tem Yamaha e outras marcas na sua cidade, só tem Honda, esse é o caso, e não tem opção. Então, muitas dessas pessoas só tem a Honda como opção. Então, a CB300F e a Saara têm um custo de manutenção muito interessante. Custo de aquisição é absurdo, é caro. São motos que também têm um seguro alto, então vai do bolso e da necessidade de cada um. Mas sim, recomendo. Então, vamos recapitular aqui todas as motos. NK150 da Haoju, DK160 da Haoju, DR160 para quem tiver interesse aí de enfrentar uma moto mais cara de aquisição, né, e com a manutenção aí um pouco mais cara, caso haja necessidade de trocar algumas peças de acabamento, fica bem mais caro, mas ambas, tanto a DK quanto a DR, tem um preço de peças, são iguais, né, motos duráveis. Phaser 150, FZ15, Factor 150 e Crosser 150, todas elas com o mesmo motor de 12 cavalos. Lembrando que a NK150 também tem motor de 12 cavalos. Então a FZ15, Phaser 150, Factor 150 e Crosser também são excelentes, duráveis pra caramba. Com o pênalti da Yamaha não ter aí um bom tratamento antioxidante nessas motos, mas de resto são motos com excelente custo-benefício. E aí a gente sobe mais a potência para FZ25, Lander 250, CB300F e Saara 300. Muitos de vocês vão me perguntar, eu já vou logo respondendo. Dominar 160 e Dominar 200, eu vou deixar mais para frente. Por enquanto, não recomendo essas duas, pela questão de disponibilidade de peças. A Bajaj ainda está começando a operação e não tem peças à disposição. Só por isso, tá? Sei que muitas pessoas já estão usando essas motos para trabalhar. Funciona, são motos duráveis, confiáveis. Eu não vou dizer durável porque tá muito cedo, vou até me corrigir. São motos confiáveis, mas durabilidade a gente ainda não sabe porque tá muito cedo a operação. E muitos de vocês vão me perguntar: pô, tio Chico, NH190 e NH300, por que que você não citou? Porque essas motos, elas não são para trabalhar. Manutenção é mais cara, não vale a pena, tá? São motos excelentes para o uso urbano. A NH190, a NH300 para rodovia e para uso urbano também são excelentes, mas aí o custo de manutenção não vale a pena, tá bom? Essas são as motos que realmente eu indico, sem sombra de dúvidas, para 2024 você ficar de olho, para você que quer trabalhar e ter custo-benefício e durabilidade, beleza? Deixa aí seu comentário, eu quero saber qual a sua opinião. Faz aí a sua lista, tá? Eu fiz a minha lista, peço que vocês respeitem a minha opinião, essa é a minha opinião, mas eu quero ver você fazendo a sua lista. Deixa a sua lista aí, deixa no comentário que eu quero ver, eu vou ler todos os comentários. E eu quero saber qual a sua lista para 2024. Talvez eu tenha colocado alguma moto que você não concorde, talvez eu tenha deixado de colocar alguma moto. Tá valendo, a sua opinião é muito válida. Deixa o joinha para me ajudar, me segue lá no Instagram para a gente bater 100 mil até
meados de 2024. Preciso muito da ajuda de vocês. E é isso, tá? Um beijo para vocês. Até amanhã. Valeu pela audiência. E eu conto com o seu comentário aqui, dando a sua opinião na lista. Beijão, pessoal.